Também queríamos agradecer ao Pedro Guidarino da Restilho por fazer esta reedição há 25 anos editada pela Altatu, uma aposta da Marta Ferreira, que já não está cá connosco há uns anos, e a todos os chutes que nos ajudaram na altura, e também ao Henrique Amaro. Queríamos agradecer também aqui ao Carlos do Sabotage, nos convenceu também a vir aqui. A próxima chama-se Surf Zombie.